Olá, tudo bem? Vamos à correção da questão 7 da lista de exercícios sobre divisão de frações. Em uma garrafa cabe 1 litro e 1 quarto, né? A leitura que a gente faz aqui é essa: 1 e 1 quarto, ou seja, 1 litro mais 1 quarto de litro de suco. Quantas dessas garrafas você precisa para engarrafar 17 litros e meio de suco? Então, eu tenho essa quantidade, 17,5, e quero colocar em garrafas de 1 e 1 quarto. Para eu saber o total de garrafas, eu preciso dividir essa quantidade por essa, correto? 17,5 dividido por 1 e 1 quarto. Aí, a gente vai transformar isso aqui, esses números mistos, em frações. A gente faz isso multiplicando, somando. Já falamos muito sobre isso na questão número 1, lembra? Que a gente tinha várias continhas lá de divisão, a gente precisou fazer bastante isso. Mas se você tem dúvidas, se você passou batido por isso, procure aqui no nosso canal. Temos um vídeo com esse título: Como transformar número misto em fração. Por que que isso aqui é um número misto? Porque ele tem uma parte inteira e tem uma parte fracionária. Parte inteira, parte fracionária, tá? O método é simples. Vamos lá. A gente multiplica e o resultado a gente soma. 2 vezes 17, 34. 34 mais 1, 35. E o denominador? O denominador a gente mantém o mesmo que estava aqui. Ok? Dividido por 4 vezes 1, 4 mais 1, 5. 5 sobre o quê? Sobre 4. Bacana. Divisão de duas frações. Mantemos a primeira fração e a multiplicamos pelo inverso da segunda. Inverso de 5 quartos, 4 quintos. E aí, o que que a gente faz? Vamos utilizar a técnica do cancelamento. Aqui a gente pode dividir por 2. 2 por 2, 1. 4 por 2, 2. E o 35 e o 5? Podemos dividir por 5. 35 dividido por 5, 7. 5 dividido por 5, 1. Bacana! Agora é só fazer a multiplicação. 7 vezes 2, 14. 1 vezes 1 dá 1. Então a gente pode deixar dessa forma mesmo. Qual é a pergunta? Quantas dessas garrafas você precisa? Vamos precisar de 14 garrafas para engarrafar essa quantidade de suco. Ok? Corrigida a questão 7.